O mercado de TI vem falando sobre a computação em nuvem já há alguns anos. Eu queria saber hoje como está essa adoção no Brasil e mais se o advento do termo ou do conceito de computação em nuvem híbrida ajudou para fomentar esse mercado. Bom, o que nós vemos hoje é que existe uma adoção maior, está realmente crescendo a adoção por parte das empresas. A gente já vê empresas que estão deixando de fazer projetos pilotos e começando a colocar ambientes produtivos, ambientes de produção, né? Exemplos, a Brasilcap, o Hospital das Clínicas de São Paulo, são dois dos exemplos que a gente pode citar agora. E essa adoção tende só a crescer, né? Uma vez que a dinâmica do mercado vai exigir cada vez mais agilidade. E trabalhar do modelo tradicional, você não consegue atingi-la. Então, não tem como fugir de você passar por uma implementação de nuvem, né? Uma implementação de nuvem híbrida, né? Que é o termo que a gente vê que não vai ser 100% pública nem 100% privada, mas o modelo será híbrido, certamente. Um dos aspectos da computação em nuvem, que tem se falado bastante, é com relação ao consumo de energia. Como a adoção da nuvem pode ajudar a reduzir esse consumo de energia? Bom, o ambiente de nuvem ele tende a ser mais otimizado, ele precisa ser mais otimizado. Mas para você ter uma ideia, hoje a nuvem pública no mundo já consome mais energia que o Japão inteiro. Então, se não houver uma mudança, uma transformação da infraestrutura que suporta os ambientes de TI hoje, vai faltar energia no futuro. Então, é algo indiscutível, está ocorrendo. E não tem como fugir dessa transformação, né, para você ter arquiteturas que consomem menos energia, arquiteturas que são mais eficientes sob o ponto de vista de performance e de armazenamento. Outra buzzword e tendência, grande tendência do mercado é o Big Data. Todos esses dados eles serão armazenados de alguma maneira, ou totalmente ou parcialmente, na nuvem. Como lidar com essa explosão de dados e ainda por cima sendo armazenados na nuvem? Bom, isso é verdade, né? O volume de dados que hoje a gente gera é algo indescritível e não tem como você armazenar tudo isso dentro de casa. Então, o armazenamento na nuvem é algo que já ocorre e o que você vai ter, na verdade, são classificação das informações, o que fica dentro, o que fica fora, de maneira que você tenha uma busca mais eficiente quando você precisar daquela informação. E a nuvem, ela na verdade está no alicerce de você viabilizar a Big Data. Certo? Não adianta você falar, quero fazer Big Data e eu, dependendo do volume de dados, você não consegue colocar dentro da empresa. Então você precisa realmente fazer uso de um ambiente híbrido, de uma infraestrutura híbrida que consiga endereçar tantas questões de legislação, de segurança para manter os dados internos, quanto as questões de escalabilidade e volume para você armazenar esses dados.